experiência, Mariana. De que se identifica esta experiência? Reação é esta? Ácido passe. Reação ácido passe. Então, temos ali o Mauro, nos vai ajudar. Então vamos começar por quê? Pelo ácido. Então, vamos colocar ácido num recipiente que se chama? Balão de Erlenmeyer. Será preciso uma grande quantidade? Não. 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 Mais ou menos. Quanto? Para as pessoas que quiserem fazer lá em casa? 100 ml. Uns 100 ml, mais ou menos. Então agora, passamos para o outro Erlenmeyer de a solução básica. Básica. Aqui nesta experiência é importante. Há aqui um cuidado especial, não há? Qual é que é para ti? É a troca, né? Dos Erlenmeyer. Agora temos ali a mesma cor, não é? Qual será a ácida? Qual será a base? Vamos ver ali pelos rótulos. Pronto, então temos que comprovar que uma delas será ácida. Eu desconfio que será aí da esquerda, do vosso lado direito, não é? Sim. O que é que achas que o Mauro deve fazer? Para confirmar o caráter da solução que está ali à direita, que é ácida. Adicionar o tronozol. Tronozol. Então, qual é que é a cor que tu esperas obter? Vermelho. Vermelho? Vamos lá ver. Está a ficar vermelho. Deixa pôr mais um bocadinho. Tá, não há dúvida que está vermelho. Então, o caráter desta solução é? Ácido. Ácido. Pronto, então agora vamos fazer o quê? Agarrar na fita. Vamos fazer a mistura, né? Adição. Ácido. Da solução básica à solução ácida. Pronto, negrinho. O que aconteceu? Ficou azul arroxeado. Ficou azul arroxeado. Então, qual será o caráter da solução agora, neste momento? Básico. Básico. Então, o tornozol torna-se vermelho em soluções? Ácidas. E depois, como pode ficar azul ou recheado? Pode ser básico ou neutro. Pode ser básico ou neutro. Portanto, neste caso, a solução ou é básica ou neutra. Então, em que é que ficamos? Como é que podemos tirar ali a... Vamos concluir se é básico ou se é neutro. Com a fita do pH. Com a fita, com o indicador? pH. pH, ou universal. Então, Mauro, vais ter algumas gotinhas. Passar aí na fita. O que é que deu? pH? 14. 14. À volta daí. Então, se deu um pH, quanto é que é o pH? Mauro, diz lá, não estamos a conseguir ver. 14, hein? Então, a solução neste momento está... Básica. Básica. O que é que deveríamos ter feito para a solução ficar neutra? Ficou básica. Portanto, estava ácida, ficou básica. O que é que deveríamos ter feito para ficar neutra? Não pôr tanto... Solução? Solução básica. Básica. Pronto, agora podíamos fazer uma nova experiência. Portanto, nesta situação, portanto, colocamos solução básica a mais e ela ficou básica.